Ó, Uau quer. Olha lá. Uau quer. Uau tá querendo macarrão, olha lá. Ah, não toma, é meu. Eu vou comer tudo sozinho. Eu vou comer tudo sozinho. Vai comer tudo, vai. Não vou dar pro Uau. É tudo meu. Eu vou comer tudinho. Eu gosto de macarrão. Eu gosto de tudo que é de comer. Ei, para com isso. Não, não, não. Não, parou, parou. Não é pra dar pro cachorro, não. Não, filho. Não é pra dar pro cachorro, não. A situação do cachorro. Com molho e com macarrão. Mas olha a cara de safado. Olha a cara de safado que ele faz. Pensa numa criança que gosta de comer. É você, não é, filho? É muito gostoso. Não, filho. Não pode dar pro cachorro. É, eu tô vendo o que você fez com o cachorro. Olha só. Cheio de macarrão em cima do cachorro, ó. Todo cheio de macarrão. Ó o focinho. Olha a situação desse cachorro.
Agora quem vai tomar o banho é o Lohan. Olha quem vai tomar banho com você. Lohan, tomar banho com você. Quem é que vai tomar banho com o neném? O Lohan. Abraça, Cocó, abraça. Ah, que Cocó gostoso. Abraça? Ai, que abraço gostoso. Ai, que gostoso. Que gostoso. Olha lá, o Lohane tomou banho, olha lá. O Lohane tomou banho.